App liberada gratuitamente no Corrida Perfeita, corrida de 100K e aluno que diminuiu 30 minutos na maratona. Essas são os destaques aí do nosso resumão, seu Farol. Vamos lá? Cima. Solta a vinheta aí, editor. E aí, galera, beleza? Aqui é Thiago Souza, tô aqui com o senhor jovem Carlos Alves Farofinha. Tudo bom, gente? Beleza? Como é que tá aí? Beleza, estamos aqui em mais um resumo semanal cheio de novidades. Lembrando que nós estamos aqui, para quem está aqui com a gente no YouTube, né? Se você não está inscrito ou inscrito no nosso canal, faz a inscrição para você não perder esses resumos que a gente traz vários conteúdos, várias coisas interessantes aqui, notícias do mundo da corrida. E também você não perder os conteúdos específicos aí, dicas de corrida que a gente publica no nosso YouTube ou se está nos canais de áudio lá, né, seu Farofinha? Spotify, Deezer, Apple Podcast, se estamos em todos aí, né? Se inscreve para receber os podcasts assina, e os resumos. Cada um usa áudio. O nome, né? Cada um usa o nome. Escreve, assim. Assina, subscribe. Lembrando que a gente falhou, né? Gravamos na terça semana aqui. Mas a gente veio, aquela coisa. Não conseguiu treinar ontem? Tá aí hoje, né? Tamo aí, com consistência. É isso aí. Bora. Beleza, vamos lá. Vamos começar falando das novidades do Corrida Perfeita. As notícias internas aqui da nossa empresa, do nosso time, da nossa galera. Primeira coisa que a gente tem que compartilhar em primeiríssima mão aqui no resumo é que a gente liberou oficialmente a versão gratuita do nosso aplicativo, senhor Farol. Tá sabendo? Com a gente, né? Exatamente. E qual é a ideia dessa primeira versão, tá, gente? Vai ter muito mais coisa ainda. Mas nesse primeiro momento a gente está liberando para você dentro do aplicativo o acesso a 3 aulas gratuitas ali que a gente já liberava pelo site para você ter noções como sua postura pode ser melhor na corrida, sobre como sua técnica, parte de passada, tudo mais, com essas aulas com o Andrei, podem se desenvolver. Com essas 3 aulas, muita gente já disse que tem resultados fantásticos, né? Uhum. E também está lá pelo aplicativo para você fazer com acompanhamento dele mesmo duas séries de exercícios. Uma de educativos, que te ajuda a melhorar essas questões na sua corrida, postura, movimento, e uma série de treino de força também, você entender e experimentar como é que funcionam os treinos de fortalecimento funcional do Corrida Perfeita, que você pode fazer de casa, de qualquer lugar. Então, o link vai ficar aqui na descrição. Já está liberado para Android. A gente está em processo de liberação para iPhone. Talvez você no iPhone ainda não veja a versão grátis aí com tudo liberado, com essas funções liberadas, né? Mas para Android, que é a maioria das pessoas, já está liberadaço lá na loja da Google Play para você acessar, beleza? E a outra novidade também da nossa app, que está inclusive disponível para usuário gratuito, tá, Farofa? É a nossa aba Progresso, né? O editor vai soltar para você o vídeo, isso já não soltou. A gente começou a lançar essa frente do aplicativo, né, Farofa? Para a galera começar a acompanhar volume, desempenho nas últimas semanas. Só que é uma primeira versão, pode ser que em breve tenha mais novidade aí, mais coisa boa para a gente fazer. O que você acha dessa questão de dados aí, Farofa, no aplicativo? Vi que, antes de começar, já estava aqui olhando. Opa, meu volume esse ano foi tanto, né? Eu corri tanto esse ano. Bati 500 quilômetros esse ano. Olha ele. Não fala dele. Agora a gente dobra a meta para chegar em 1000 no final do ano. Pois é, então baixa a nossa app, o link vai ficar aqui embaixo. Você pode experimentar, ver como é que funciona um pouco do nosso serviço, de como nossa plataforma está funcionando, evoluindo cada vez mais. E uma experiência inicial para você experimentar e se tornar nosso cliente. Lá dentro da app mesmo, você pode ir pro site e fazer adesão, né, seu Farofinha? Isso aí. Bota aí no comentário aí quantos quilômetros você já correu esse ano. Quero saber. Depois que baixar lá, né? É, bota um print, manda um print pra gente. Manda um print lá, por favor. Show. E outra novidade, SP City, né, seu Jovem? Você que teve em provas aí esses dias, a gente decidiu colocar no nosso calendário aí. Provas esses dias, não. Teve em provas várias semanas. Várias semanas participando das provas aí. Participando de várias e nós vamos estar em São Paulo dia 31 de julho. É 31 ou 30? 31. Na verdade, vai estar dia 30 também. Vamos estar com uma programação exclusiva aí pros nossos alunos do Corrida Perfeita. E quem não é aluno, pode ir lá também conhecer, conversar. No treinador Marcos e o treinador Gustavo vão estar lá, né? No dia da prova. Provavelmente. O pelotão com o nosso Elton bariátrico, né? Bariátrico maratonista, sub-4. Para quem quiser aí buscar essa meta, pode colar nessa galera, né? Vai ter um pelotão lá gigante. Exato. E para quem é nosso cliente, para ter todos os detalhes e informações, essas questões de comunidade nós estamos compartilhando lá no aplicativo Telegram, nos nossos grupos. O link vai ficar aqui embaixo também para você abrir nossa plataforma e acessar os grupos lá. Acessa o grupo geral. Tava conversando com a Rosara, nossa gerente de comunidades, essa semana. Provavelmente vamos criar um para prova específico, para quem estiver no evento, para ficar mais fácil a comunicação e não ficar também ali perturbando quem não vai para prova muito, né? Se você não tiver no grupo, lógico, entre, mas a gente vai mandar por e-mail também. Também, vai mandar os detalhes por e-mail. Todos os detalhes. E se você não é aluno do Corrida Perfeita e quer saber um pouquinho mais,
Vai lá, pô, conhecer, dia 30, 31, conversar com A gente, vai ter a tenda nossa lá. Vai lá pra você saber um pouco mais e fazer parte. Exato, em breve a gente vai liberar lá no grupo as informações sobre a tenda também, como é que você pode participar ativamente lá, informações do treino na véspera, um encontro de dicas, enfim, vai ser uma programação bem legal aqui, é mais um spoiler aí pra saber que a gente vai estar lá. Beleza? E vamos tentar replicar isso para as próximas provas, né? Estamos sempre evoluindo, sempre em busca... busca aí de oferecer o melhor para os nossos alunos nas provas, né? A perfeição é a busca, não é um ponto final. Ai, meu Deus. Depois de um fim de semana inteiro, você vem com essa agora. Piada interna. Né? Mas vamos lá, seguindo. Falando ainda de destaques e coisas aqui do Corrida Perfeita, né? Nós temos o nosso cashback, a gente sempre atualiza das novidades para você que é nosso cliente. Vai ver lá na app também que você tem outro aplicativo, uma plataforma de descontos e benefícios exclusiva. Exato. Que além dos descontos em vários estabelecimentos de todo tipo, não só de esporte, também tem um cashback que volta para você economizar na sua adesão ao Corrida Perfeita. E até do Zé Delivery. Tem de tudo, cara. Se é doente, tem farmácia. É sensacional. Pro Brasil todo, tá, galera? Muito legal mesmo. E aí, mais uns destaques aqui de promoções que continuam, né? A Under Armour tá com uma promoção de inverno aí que tem descontos de até 50% para casacos, blusas, essas coisas, e tem 7% de cashback. Então, ganha desconto e ganha cashback. Isso é bom demais. É, ué. E a Nike também continua com vários descontos que beiram 60% em alguns casos, com opções a partir de R$200 em alguns tênis. E aí nossa equipe deixou destaque ainda para o Nike Air Zoom Structure, o 24. Ele está com desconto sinistro de R$799 por R$329. Então vale a pena olhar lá mesmo. E a Nike tem 8% de cashback, né? Então é bom o negócio. Esse aí, tá bom, hein? É, não conheço esse tênis não, mas... Eu vou dar uma gulgada. Dá uma gulgada lá no tênis certo, lá com o Japa, para a gente conhecer como é Japa, que é esse tênis. Japa, me ajuda. Beleza. Vamos agora falar dos conteúdos de destaque dessa semana, seu Farofa, que sua equipe produziu aí. Tivemos primeiro o primeiro vídeo do YouTube sobre a Maratona do Rio, né? É. Que foram duas gravações lá, né? Conta aí pra galera. Foi tanta coisa que aconteceu lá que a gente teve que dividir em dois dias de gravação. Primeiro a parte da meia maratona, que o professor Gustavo Guedes acompanhou o aluno Renato, gente boa pra caramba, médico, uma super história, bateu o RP dele nos 21 quilômetros. Cara, clica lá que a gente conseguiu fazer... Uma filmagem de dentro da prova. Então você vai ver realmente o que aconteceu ali na largada, durante todos os trechos, todos os quilômetros que a gente filmou aqui. E com é a bem nossa... legal que é com a câmera 360 graus, né? Hora se a gente vira pro movimento que o atleta tá vendo, como ele tá vendo a prova na frente dele, hora a gente mostra eles, né? Cara, fantástico esse trabalho interno, né? Aluno Renato, que começou com a gente há pouco tempo, já vem superando aí na segunda meia maratona, se não me engano, que ele faz já com CP. E, pô, a história dele é muito bacana. Vale a pena assistir, né? Ele é fenomenal. O link vai estar aqui na descrição, lembrando. Provavelmente nos próximos dias vai estar saindo o vídeo mais esperado de todos, que é o da maratona. 42. Por que não é o mais esperado de todos? Vou dar um spoiler. Porque ele não é só da maratona, mas ele também completa a galera que fez o desafio. Então ali tem muitas histórias legais, cara. Ficou bem legal mesmo. Uma história especial lá com o nosso aluno Sérgio. É quase o nosso 01, tá com a gente desde 2016. Meu amigo do metrô, piada interna de novo. Rodou muito lá no metrô com ele no Rio, cacete. Né? Massa. Pois é, então esses vídeos que a gente tá citando estão todos aqui na descrição do nosso vídeo, do nosso podcast, enfim, de onde você estiver aí nos acompanhando. Teve também uma live que já contou, de certa forma, o desafio aí do 21K no sábado e 42 no domingo com um aluno nosso, né? O Nilo. Foi com o Nilo, né? Nilo, foi. Gente finíssima também. Conheci lá na... Figuraça. Conheci lá na nossa tenda, gente boa demais. Então o link tá aqui embaixo, tá no Instagram essa live, ele contando como foi tudo. Então se você pensa aí que, ah, cara, esse negócio de correr 21 no sábado e 42 no domingo é maluquice, tô correndo nem 42 ainda, assiste lá pra conhecer a história do cara e ver que é possível, né? Eu só fiz isso três vezes, então se eu conseguir, você consegue. Fez na Disney, né? Fiz na Disney. Maluquice total. Show de bola. E por último, teve um carrossel lá, que a gente falando de maratona, etc. Mas para quem tá começando, 5 dicas lá que vocês colocaram, né, Farofa? Para ir da caminhada para corrida. Exatamente. Tem lá um carrosselzinho para quem quiser começar. O link tá aqui embaixo. Sair da inércia. Manda para aquele... A galera que segue a gente normalmente já corre, né? Então manda para aquele seu amigo que ainda não corre ainda. Corre, que tem que começar mas a correr. Mas tem muita gente com a gente começando, né? Sempre vamos tem essa galera acompanhando. Então, para mostrar até que o Corrida Perfeita tá aqui para todo mundo. Tem nosso serviço, tem treino para o iniciante na corrida, até pro ultramaratonista, né? Então é para deixar claro aí. Até pro doido que faz 21 e 42, né? Exatamente. Tem para tudo, tem para todo gosto. Dentro da corrida.
Beleza, vamos agora aí para o nosso depoimento, o nosso case de sucesso da semana, que inclusive vai ter uma live com ele hoje, né? Isso. Depoimento aí do senhor Fabiano Moreira. À noite vai ter uma live no Insta contando a história dele. E ele contou essa seguinte história para a gente, botando na tela aí o editor, para a gente conferir em conjunto. Manda essa mensagem como testemunho da eficácia do Corrida Perfeita. Na igreja não, mas é um testemunho. Contratei o serviço no início de fevereiro de 2022, visando a minha primeira maratona. 26ª Maratona Internacional de São Paulo, que foi no dia 10 do 4, lá em abril. Né? A gente estava lá também com o Andrei. Deu tudo certo, conseguindo o tempo de 3:52. Sub 4 já, show de bola, grande tempo para a maioria das pessoas. Segue-se os trabalhos e vamos para a segunda maratona, a 20ª Maratona do Rio, que foi essa agora que a gente tanto citou, né? 19/6. Claro que é uma prova mais fácil que a de São Paulo, mas eu consegui fechar em 3:20, uma melhora de 32 minutos. Sozinho eu não conseguiria esse resultado, somente com a expertise do Corrida Perfeita, com apoio lá na figura do treinador Gustavo Guedes. E ele é nutricionista, então se ajudou também na prova. E parabéns pelo seu trabalho aí de nutrição, né? Pô, ele tinha um 3:52, uhum, que era ali um pace, sei lá, de 5:20 e pouco. Talvez para São Paulo ele fazia num 3:40, porque lá a altimetria é pesada, né? Vamos dizer que ele melhoraria. Botou 4:40 na Maratona do Rio. É, evoluiu muito. E assim, ele falou que foi difícil, mas ele correu, uhum, 42 quilômetros na chuva, que eu tava lá e choveu muito. O que a galera reclamou de tênis molhado, empoçado. Superação total. Esses casos como o do Fabiano aí, né, Farofa, é a amostra real de que quando o cara não tá treinando com uma metodologia de fato voltada para a corrida, que não inclui só a planilha, mas os treinos de força que a gente oferece, essa questão de ir desenvolvendo uma melhoria na sua técnica, então, uhum, esse tipo de coisa que ele foi implementando aí, que ele não fazia antes, fez total diferença. É claro que agora o sarrafo fica mais difícil para ele, né? Vai seguir melhorando, mas não vai ter essa melhoria absurda de uma hora para outra, minutos, né? Mas para você que tá aí treinando sozinho, treinando sem planilha, ou só usando planilha, não tá fazendo um treino de força para corrida, não tá nem para sua técnica, se você começar a fazer isso agora, o resultado vai vir rápido, né? Vai vir bem rápido mesmo. E fica o convite aí para você entrar pro clube. Sobre o sarrafo, eu tô lembrando aqui do Danilo Palma, né? Que fez agora 1:29, não foi? Foi, bateu sobre meia maratona. Sub-1:30 dele. Ele demorou aí, cara. Não foi negócio de... Ele tinha um bom tempo, mas para chegar abaixo de 1:30 ele demorou aí, acho que mais de um ano treinando. Sim. E o começo dele com a gente, bem uns quase 2 anos atrás, mesma coisa. Começou a aplicar um treino certo, o desenvolvimento foi muito rápido, né? Mas claro que depois a gente vai buscando ali os degrauzinhos menores, né? Exato. E aí, só reforçando, né? Se você não faz parte ainda do nosso clube e quiser ter acesso a toda essa metodologia voltada para um treino eficiente, ter resultados, avançar mais rápido na corrida, corridaperfeita.com/clube, o link vai estar aqui embaixo também, você pode acessar direto. E agora tem lá, a gente está disponível, se tiver alguma dúvida, WhatsApp, para saber como é que funciona tudo, tá lá no zap. Chama no zap lá direto no site, que você pode conversar com a nossa equipe, tirar suas dúvidas, enfim, saber o que você precisa aí para começar com a gente, beleza? Agora vamos à lista de todo mundo que já tá com a gente. Agora para mostrar que a gente gera resultado para a galera mesmo, né? Geral bombando nas provas aí. O editor vai mostrar para a gente agora aí o Medal Monday, né? A Corrida Perfeita nas provas. A gente vai compartilhar aqui a galera que esteve conosco nas provas nesse final de semana. E mostra para mim também, editor, na tela aí que eu quero ver, viu? Primeiro que teve com a gente aí foi a equipe do Corrida Perfeita na prova da maratona... Na maratona não, ultramaratona, Volta do Lago, né? 100 quilômetros aqui na nossa sede em Brasília. É uma prova que você pode fazer solo, mas também pode fazer em equipe. E aí nosso time aí juntaram-se 2 treinadores e 2 atletas do Corrida Perfeita. O Fabrício Carvalho, o Vanessa, que são os atletas. E o Gustavo Guedes e o Marco Schneider, que são os treinadores, fizeram quarteto junto, foram 2º colocado na categoria mista, né? Quarteto misto, 2º colocado e 4º geral da prova. Parabéns, galera. Eu tava lá, acompanhei a chegada deles. 4:30 o pace total deles? Acho que deu um pouquinho abaixo de 4:30. Show de bola. Eles fecharam 100 km em 7:25. Lembrando aí que é um revezamento com vários trechos, então hora um corre 8, outro vai lá e corre 10. E vai revezando. Vários terrenos também. E vai, né? Dividindo, exatamente. Tem trilha, tem... Asfalto. Tudo. Só não entra na água, né? Na volta do lago, mas não entra na água não, né? Vamos continuando aqui. Galera de Brasília também, tivemos o Marcos Faria, que correu 10K na Night Tour BSB. Marcão tá bombando nas provas aí, tá sempre conosco nos treinos presenciais aqui em Brasília ao sábado. Se você não tá, entra no Grupo Brasília e participa dos treinos. Alan Moreno também estava nessa prova. O Alan, cara, o Alan, uma história bacana. E ele e a esposa saíram do sedentarismo, começaram a correr bastante, tá aí todos os treinos conosco. Eu não sabia nem que ia ter essa prova. Exatamente. Você vê quanto de prova que tem hoje, ainda bem, né? Muita prova. Ele nos últimos dias aí, cara, ele eliminou mais de 8 quilos e tá voando aí nas provas. Começou a fazer realmente bastante consistente. A esposa entrou junto na vibe. Eles estão com a gente sempre nos treinos presenciais de Brasília. Então, de parabéns.
Thiago Marmentini, 15K lá nas estações, etapa inverno em São Paulo, que bombou de gente também. Thiago tá em todas as provas sempre. Michele Marques também tava nessa prova, é aluna do nosso personal Jackson, 5K ela fez lá nas estações. Gabriel Sonego, 21K na meia maratona de Santo André. Aí as meias bombando também por esse Brasil, esse São Paulo. Marcos Speca, 5K no Circuito das Estações, etapa inverno, também em São Paulo, essa prova lá que foi no Pacaembu. Eu tava lá em São Paulo, eu vi outra prova acontecendo, que Atenas, foi a Atenas. Né? Ou seja, pertinho, duas provas ali. No... Eu vi você comentando no grupo. Pois é, eu queria ter ido lá, mas não deu certo, o horário não ia dar certo. Maria Cristina fez 8K no Circuito CPFL Energia, parabéns CPFL. Aí pelos... CPFL, perdão. Esse circuito é do Yoshiya. Ah, legal, lá do nosso parceiro. Que tá aí organizando várias provas, né? É. Rafael fez 5K na corrida e caminhada, um só sangue em São Paulo também. São Paulo deve ter 1000 provas pro final de semana. Bom demais, parabéns galera aí pela participação. É, agora pra Nádia, nossa querida Nádia de Biasi, que tá voando também. É, corredora fortíssima lá na Marília Health Marathon, que é a cidade dela. Quinto geral. Ela, parabéns pelo pódio aí. Um troféuzão bonito, tá, né? Mas eu vou falar pra você, Nádia posta, ela posta tipo 5h12 da manhã, ela já terminou o treino. Terminou o longão dela. Fala, pô, minha filha, é coruja você? Focada lá no nosso grupo. Parabéns, Nádia. Merece. É, Regiane Valério fez o 5K nas estações também, na etapa inverno em São Paulo. Parabéns por essa participação, Regiane. Carla Ribeiro fez 21K lá na meia maratona internacional de BH. Eu nem sabia que existia essa meia. Parece que é em volta da Pampulha também, inclusive. Legal, cara. É uma volta da Pampulha com mais 3 km. É, fez um sub-2. Aí é 1,58 voando. Parabéns, parabéns, parabéns. É, Alan Guerra também, nosso querido mineiro aí, que tá em todas, fez 21K. É nosso investidor, inclusive, ele também. Meia maratona de Beraba, lá de Berlândia, ele tá pertinho. A maratona de Minas, a meia de Minas, tudo no mesmo fim de semana. Aí as provas não se ajudam, né? Mas enfim, bom ter muita prova, botar mais gente pra correr. Teve o RP, esse aí foi o RP dele, viu? 1,37. Isso aí é voando, muito bom, cara. Seguindo aqui, o Leonardo Machado fez 18K nessa prova que eu vi lá em São Paulo, o Atenas Run Stronger. Provão também dele aí, parabéns pela participação nessa prova aí. Tava frio, viu, São Paulo, cara? Frio. Nem falo. A Estela Mares também, nossa corredora aí, desde o começo do Clube CP, fez o Circuito das Estações e pegou o 7º geral no feminino. Boa, isso, boa. 5K, a Estela voa também. Dudu fez 21K na meia internacional de BH, que a gente acabou de citar. Parabéns também, Dudu, pela participação nessa prova. O Anderson fez 11K no treino Viver Correndo, lá em Chechel, no Pernambuco. Pódio de segundo colocado. É isso aí, meu irmão. Voando nessas provas aí pelo interior adentro. Patrícia Rosa fez 7K na 7ª corrida de... Patrícia tá demais. Em todas, né? Pô, tava na maratona agora esses dias. Deve estar com a estante cheia de troféu. 7ª corrida de inverno. Imagina a corrida de inverno em Porto Alegre. Nossa. Que beleza, deve ser de frio. Ela ficou em que lugar? Segundo geral, meu amigo. Olha aí, cara. Treinando lá no nosso plano personal com a Alonso. Ela que acabou de fazer a maratona, maratona de Porto Alegre. Sub 3,50, alguma coisa assim, não foi? 3,40, sei lá. Correu a meia um pouco antes, pra 1,46. Tá voando. Ela tá voando. Parabéns. O Henry fez os 21K nessa meia maratona de Santo André também, que a gente citou agora há pouco. Parabéns, Henry, aí, por mais uma meia. Maria Lopácio e Daniel, Curitiba, fizeram 5K nas estações lá também em São Paulo. Aluno, parabéns, do professor, galera. Jackson. Também são do Jackson. Parabéns. Wagner Agostinho, tá acabando aqui. Wagner Agostinho, 10K, Circuito das Estações, lá na etapa inverno, também em São Paulo. Parabéns aí também. Mais um aluno do Jackson. Galera, bom, o Jackson montou um pelotão nessa prova, né? Bom demais. Se soubesse que era tanto aluno, tinha mandado ele pra lá pra correr junto com essa galera. Tem que gravar um podcast com o Jackson. Viu? Pois é, tem história pra contar, rapaz. Lucas Goldin fez o Circuito Decathlon lá em Londrina, terra boa no Paraná, já visitei lá. Fantástico, parabéns aí pela participação. Érica Sacata, 6K na Atenas, também lá de São Paulo. Parabéns, Érica, pela sua prova. Marcelo Cunha fez o Circuito das Estações, etapa inverno, mas de Fortaleza dessa vez aí. Foi no mesmo dia da de São Paulo. Parabéns aí pelos 10. Fez de 5,49 de pace. Vamos lá, só evoluindo. O Leandro também, que foi o atleta que eu falei no final de semana lá no grupo, ele tava lá na Atenas, fez os 10K. Parabéns, Leandro. O Leandro tá com a gente desde... Ficou top. Ficou top lá no lugar. Eu passei bem em cima da ponte, inclusive, ali, uma hora que eu tava vendo essa galera passando, sabe? Tava muito bonita a prova. O Leandro tá com a gente desde o começo do Clube Corrida Perfeita também, cara. Bacana, galera. Essas aí foram as pessoas, os nossos alunos que participaram de provas esse final de semana. Lembrando que prova é uma grande ferramenta aí pra você motivar pros treinos, né? Se motivar pros treinos. Quem não tá inscrito em prova, cara, procura. Tá bombando, né? Eu tô inscrito em um monte. Eu tô em uma. Agora em julho. Eu queria fazer dois adendos aqui antes da gente finalizar. Já tá no final? Já.
Primeiro, mandar os parabéns pro Amadeu, que tentou fazer o 100K sozinho. Sim, tava aqui anotado pra gente falar abandonou dele. Abandonou nos 81 km. Isso na volta do lago aqui de Brasília. Só que ele mandou um áudio no nosso grupo, assim, motivador, apesar de ter abandonado, né? Que é difícil. Não, o cara fez 80. E ele falou, cara, eu tava com a dor X, eu não lembro direito. E a corrida tem várias. Depois eu vou conseguir isso e tal. Super, super bem. Adoro a vibe do Amadeu. Queria dar os parabéns. E queria mandar uma força para um atleta que sofreu um acidente no 100km da volta ao lado. Né, infelizmente. Não chegou nem esse atropelamento, mas um carro bateu e o pedaço do carro pegou no corredor. Ah, foi isso que aconteceu? Na verdade, eu não estava sabendo. E ele estava participando da prova. Essa prova é uma prova penal, né? Isso é uma prova de ultramaratona que não tem essa... Fechamento de rua. Fechamento de via tão bem feito, até porque não dá. Não é feito, na verdade, né? Não tem nem como, né? Não dá nem para te culpar nesse caso a organização fez o que poderia ser feito. Na real, a imprudência do motorista que causou isso. Então, força para ele que se recupere aí do jeito que der, porque ele não tá muito bem. E a gente torce aí para a família, para todo mundo que fiquem bem aí. Ter forças nessa galera. Inclusive, a própria família, por mais que tenha sido o causador do acidente, perdeu ali o motorista e acompanhante dele, né? Sim. Também isso é bem triste. Desejo aí nossas condolências para essas pessoas. E voltando a falar do Amadeu, cara, ele é já um exemplo aí só de fazer a ultramaratona, né, cara? Fez 80, já tinha feito várias ultras e resolveu fazer 100 agora. E essa de 100 aí, acho que 80 ele já não tinha corrido 80 km, não, né? Não, 81 foi a maior então, distância que ele realmente é um desafio muito grande, porque, cara, 80 km, teu músculo vai embora uma hora, né? E aí, ele sentiu muita dor no joelho lá, muito provavelmente por fadiga Muito provavelmente por fadiga muscular, que já começa a comprometer as articulações. Mas enfim, 80 km não é pra pouquíssimos, O que eu mais gostei da mensagem dele é... Cara, o cara terminou feliz. Sim, tem outra abandonou prova, né? Feliz, assim. Tem, outra, né? tem a vida, né? Corrida é só mais uma linha de chegada. Exatamente. E depois você continua a treinar, né? Show de bola. Galera, muito obrigado pela sua participação aqui nesse resumo. Vamos embora que a galera já não aguenta mais nossa cara aqui. Já muito tempo falando. Mas parabéns aí para todos que estiveram nas provas. E lembrando, se você está querendo um treino mais consistente, resultados mais consistentes, ter saúde na sua corrida, corridaperfeita.com/clube. Clica aí embaixo, na descrição vai estar aqui o link para você vir treinar com a gente, beleza? Beleza. Valeu, seu Farofinha. Boa semana para todos nós, bons treinos. Eu vou ali agora correr. Valeu. Tchau.